Bom, como foi gravar minha parte na Nanny Clothes? Foi meio difícil, porque trabalhar e andar é, é cansativo, mas é bom. Pelo menos tipo você não fica habituado só em andar e às vezes você vai andar e não sai nada. Se você trabalha, você consegue ficar uns tempos sem andar. Aí quando você vai andar, você anda com mais vontade. Então isso foi bom para mim. Por um lado foi bom, não foi não foi tão difícil, foi bom. Porque eu consegui desenvolver bastante. Eu consegui ter mais desempenho na minha parte. Do que se eu tivesse andando sempre. Eu andei com mais vontade. Foi, foi legal. Eu gostei de gravar assim. Mas com certeza se eu tivesse um pouco mais de tempo, a parte ficaria melhor. Mas eu gostei da parte. Bom, os lugares e picos como foi escolhido foi... Alguns picos eu já tinha andado, outros não. O que eu queria conhecer, tinha, teve muito pico, pico que eu conheci na hora e gostei. Que nem eu gosto muito de escada, então eu fui para Araras, que eu sempre via escada, gap. Então eu sempre ia para lá, ficava olhando, quando eu ia no QG lá da Nine, e sempre quando eu via os gap, eu falava, eu vou pular esse gap um dia, eu vou pular aquela escada um dia. Aí chegou essa oportunidade da... Do vídeo da Nine Clothes, aí pum, veio. Eu falei, vou pra lá, vou partir pra lá pra fazer as missões. Tudo lá, a maioria eu consegui fazer lá porque tem bastante pico pra andar. E algumas eu fiz em Londrina, consegui fazer aqui por Sampa. Fiz em, na maioria dos lugares que deu pra fazer. Eu fiz. O que eu achei da minha parte? Bom, eu achei que ficou muito boa e graças ao Godoy também aí que andou pra caramba e filmou muito bem todos nós, editou, fez mal corre aí pela, pelo vídeo da Nine. Eu gostei muito, achei assim que todo mundo andou bem, a minha parte eu achei assim que ficou muito legal, eu andei com muita vontade, andei do jeito que eu queria andar e andei com, com amor, assim, amor pelo esporte, pelo skate, pelo, pelo que eu gosto de fazer realmente. <music> Bom, tirando a minha parte, todo mundo andou muito bem, cada um tem um estilo ali. E assim, a parte que eu mais gostei, tirando a minha parte, que eu gostei pra caramba, foi a do. Puta, não pode gostar de três partes, não? <laughs> eu gostei da do André Godoy. E assim, não, não gostei da dele só por causa da parte dele, por causa também. Ele andou muito bem, ele fe... que nem eu tinha falado antes, né? ele fez tudo. Ele andou pela marca, ele filmou a gente, editou e ainda falou lá em cima do, do palco, lá no Olido. Então, assim, pra mim ele foi o cara que, assim, é um cara que eu admiro muito pelo trabalho que ele faz, por vestir a camisa mesmo, sabe? Então eu... eu a, foi a parte que eu mais gostei ali, foi a dele. Bom, a importância do vídeo... É... a importância do vídeo, pra mim, do Focal Poser, é o seguinte assim eu vejo num ponto de vista que eles fizeram um vídeo para divulgarem mais a marca e os atletas da marca né para realmente o pessoal conhecer quem é os atletas da marca que a marca já tem uma identidade também a marca é skateboard mesmo caras, tipo não veio do nada para criar a marca para ganhar dinheiro eles vieram tipo do skate mesmo os caras anda e assim puta cara foi foi uma surpresa, assim, deles terem feito essa, esse vídeo e ter feito várias premiers. Foi assim, é um negócio que eu achei muito legal, que não é todas as marcas que fazem isso, é uma marca ou outra, né? Que tem marca que gosta mais que o atleta corre campeonato. Tem, ah, vai fazer... Vai, ah, vamos filmar pra tal, tal outra coisa. Mas esse vídeo eu achei que foi um desempenho bom não só para a marca como para os atletas mas para os dois é né? uma união foi isso que eu, é isso que eu acho uma curiosidade quando eu fui gravar deixa eu ver uma curiosidade hum... ah sim teve uma uma vez que eu estava em Limeira com o Godoy gravando Tava fazendo uma linha na Pontezinha de Nimeira que passou, até em outros vídeos de outras marcas. Tava fazendo uma linha, era duas manobras no solo e uma pulando na escada. Aí tinha um, a gente ficou um, um bom tempo. Tinha um passarinho morto na escada, e eu não imaginava nunca que eu ia cair na escada, que a escada é normal, uma escadinha de 7 degraus e tudo. Boa, um chão bom para ir, para voltar. Aí tal, tá, a gente filmando e eu já ficando cansado, tudo e eu quase desistindo. Aí teve uma hora que eu peguei, dei as duas manobras, acertei. Aí na hora que eu fui dar na escada, eu não vi, tinha aqueles negócios de árvore. Na hora que, eu, que a minha rodinha pegou e passou por cima, travou. No que travou, eu peguei e saí rolando a escada por cima do passarinho. Foi muito engraçado. Foi, isso foi, foi uma curiosidade, eu achei muito engraçado. Foi tipo um negócio que eu não imaginava cair na escada. Porque eu sempre caio pra frente, ninguém nunca, nunca cai sempre em cima da escada, cai pra frente, você vai pular a escada, você não vai cair na escada. Isso foi uma curiosidade. Qual a sensação de ter a parte no vídeo, a minha parte? Puta, cara, é uma sensação muito diferente. Tipo, é, como posso explicar? É um negócio que todos, todos esperam. Todos esperam, né? Não só de mim, não só eu esperava de mim, como a marca também. E, porra, pra mim foi um privilégio ter gravado pros caras tudo. E, assim, para mim foi uma, é muito satisfatório ter feito essa parte, porque eu me identifico com a marca e. Assim, todo mundo já, já conhece, a maioria do pessoal dos esquetistas já conhece essa marca, o trabalho que eles têm bem, bem feito e os atletas também estão tá expandindo, assim, não só no Brasil, para outros lugares, países, Europa, Inglaterra, para outros lugares também. Então, para mim é muito satisfatório, é uma, é uma satisfação ter feito essa parte para eles. Bom, a sensação de ter visto a minha parte na Premiere foi... Puta, eu fiquei muito alegre, fiquei emocionado, com certeza. E em ver é, colegas ali que estavam comigo, amigos também. Até o meu patrão e o meu gerente colou lá para ver a Premiere. Eu agradeço aí o Alexandre Otoshi, samuca Samuca, Obrigado por terem ido também prestigiar aí a Premiere da Nine Clones. E, puta, foi uma sensação... Muito boa, porque tava pessoas que eu gosto ali e as pessoas gostaram. Tava uma vibe boa, sabe? É um, pra mim foi uma vibe muito boa. Bom, 2017: comer bastante, engordar um pouquinho pra aguentar mais o tranco do skate. Com certeza, tem sim. Eu quero continuar filmando e lançar uma web parte aí. Vou continuar filmando, é surpresa, não vou falar pra com quem estou filmando, mas esse ano eu vou lançar uma web parte e os projetos continua. Tanto como para mim, como para a Nine, para para todo mundo da Nine, a gente vai fazer acontecer, né? bom um pico que eu mais gostei de andar e a manobra que eu mais gostei foi ó, um pico que eu gosto muito de andar é ali na escada da Roosevelt né mas um pico assim que eu gostei de andar realmente achei que não ia conseguir mas consegui foi lá em Araras que é no Tiger é um gap que você, se vocês perceberem no vídeo é um gap que começa começa a videoparte Aí vem um monte de imagem assim, aí daqui a pouco vem eu arrumando o pé, tudo, e dou o flip num gap que tem um gramado, tem um posto shell do lado. Aquele foi um dos picos que eu mais gostei, porque é um pico diferente para mim, que eu nunca tinha andado num pico assim. É um chão nisso em cima, que é um lava rápido, um gramado, aí tem que pular por cima de uma guia, aí você tem que varar o gramado, uma muretinha e cair na pedra portuguesa. Aí tem a avenida, tem que ficar alguém olhando para ver se não vem carro para você não... Se espatifar no meio do carro. Aquele pico eu gostei muito. E a manobra que eu mais gostei, assim, da minha parte, foi o Nole Flip de Back, que é a última manobra. Que foi, foi a manobra, assim, que eu suei para dar. Eu queria muito dar ela. Aí eu comecei a atacar e eu pensei que não ia, mas com certeza, glória a Deus, foi. E no final, vocês podem perceber também que da manobra, todos que estavam ali na vibe positiva, ali, Jean... Tava o Rony Carlos, o André Godoy mesmo filmando, tava todos ali, o Crack, tava todo mundo, ficou muito feliz, o William Bigode também tava, tava todo mundo, e foi mal vibe positivo. o pessoal abraça, todo mundo comemora muito, então é isso que eu, que eu mais gostei, foi essa manobra, o Pico do Tiger, que é lá em Araras, e a manobra que eu mais gostei foi no Olho Flip de Beck na Rússia, não, não tem mais que isso, foi o que eu mais gostei. Ah, eu agradeço primeiramente a Deus que sem Ele eu não tenho forças para continuar fazendo o que eu faço. A minha família com certeza que é meu chão, aos meus amigos, todo mundo, minha esposa também que está junto comigo sempre foi na sessão comigo. Sempre quando eu tava filmando também quando ela tava lá ela dava força para mim desanimar. E agradeço também todos, todos principalmente e eu agradeço também aí a hoje por ter é proporcionado também uma parte na história do meu skate, que eu tô muito tempo também lá na Oxe há sete anos. Eu agradeço muito ao Alexandre Otochi, o Sidney Otochi também, o irmão dele. Porque eles também me ajudaram, com certeza. Porque me deram vários toques e eles me ajudam assim até hoje. Eu agradeço aí. Muito obrigado aí a todos vocês. E a todo mundo também que vem me acompanhando, não só no skate, mas... Assim, na amizade, eu agradeço a todo mundo aí, obrigado a todo mundo, que Deus abençoe. Tá filmando aqui? Tá. Tá. Vamos lá. Aqui, ah, aqui, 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 aqui. Olha, olha, aqui, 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 ó. Ó, ó. Nossa, pergunta que ele fez ali, eu falei, caralho, como que eu vou responder essa? Tem que fazer a faculdade, mano. Eu tô no ensino no ensino médio ainda. Aí você pode, pode mandar bala. Agora vai. E tem geninho? E também... É... Esqueci. <laughs>